E galera, a gente tá aqui com mais um vídeo pra vocês. A gente vai fazer uma série de hardcore. Como que funciona o jogo? Pode morrer pra bicho, pode morrer pra... Dá respawn, não tem como você voltar a mundo que tem que fazer, entendeu? Pedra, papel, antes de tudo. Vou pegar aqui, eu acho que três ou duas, só pra pedra, ferro e essas outras coisas. Vamos lá, primeiro de tudo, fica muito mais rápido, né? Então vamos lá, pegar o tanto de madeira que a gente é bruta. A gente já consegue fazer tudo que... Então vamos lá, 6 madeira, precisamos só de mais 4. 7, 8,